Da intro, gente, eu tô tão feliz com essa música, eu tô apaixonada por essa música. Antes de ver o clipe, eu já estava apaixonada por ela, que eu ouvi, o Afrohaga tinha me mandado, e eu já fiquei tipo, meu Deus, que coisa linda. Tipo, eu literalmente fiquei muito emocionada. E agora vendo o clipe, então, sério, você tem que ver, cara. Vai tá aí na descrição pra você ouvir, no canal do Afrohaga, a música chama Gang, várias imagens do filho dele aí, da esposa, minha Gang, é meu bem, que tá comigo na hora dos perrengues. Cara, eu achei um trampo muito sincero, muito, muito bonito, muito mesmo, e eu quero muito que você vá lá no canal dele, clica aí na descrição, escuta a música, assiste o clipe, cara, muito, muito lindo. E Afrohaga, você tá ligado o quanto que eu torço por você, o quanto a gente tá mais do que fechado, você é um cara iluminado. Vamos pro vídeo de reação agora, que vocês estão me pedindo muito, muito, tipo, muito mesmo pra fazer reação. Estamos aí no canal do Dimas e chama A Pior Batalha do Ano. Dudu versus CH. Vixe Maria, Dudu versus CH, Batalha do Atlântica. E play! Olá, tudo bem? Quer ganhar uma camisa personalizada do seu time de coração? Acesse o nosso Instagram, canal do Dimas, e vá até as nossas publicações. Em nossa última publicação, deixamos a foto oficial do sorteio e nela contém todas as regras para você estar concorrendo. Corram porque é só até o dia 30 de maio. Lembre-se, só estarão participando aqueles que seguirem também a loja La Liga Story, responsável por disponibilizar esse brinde maravilhoso. Muito obrigado e boa sorte. Isso aqui é para o ímpar, certo, né? Fecha que errado. Se MC for seu amigo, vai pra casa do caralho. Isso aqui é para o ímpar, certo, né? Fecha que errado. Se MC for seu amigo, vai pra casa do caralho. Vem, vem. Oh, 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 oh. Jura que vai levar a sério. Sua, essa é a verdade. Igual o beat do CDV, do VDG, perdendo a novidade. Quer falar do que, irmão? Você vai perder pra mim, você nunca vai ser maleado. Com certeza você vai perder, mas agora na câmera pra sua mãe você vai mandar um recado. Pode até mandar, CH vai te espancar de mim. Eu sei que você não vai passar. Eu quero ver se nesse beat, no primeiro round, você não vai ser uma fraude e vai me superar, Dudu. Eu não tô brincando com você, agora eu te falo que te espanco na rinha. Você vai perder, é de 2 a 0, não vai ter terceira, essa folhinha é minha. Aê, vai perder para o CH, o cara que tá sempre preparado. Com conhecimento na mente pesado, conhecimento sempre armazenado. Por isso que eu te falo, irmão, por isso agora eu permeio. Faz o barulho de saideia do entulho, porque o cartucho de rima tá cheio. Uou, responde. Vai sair da câmera. É. É, eu não vou fazer essa rima, mas eu vou lembrar. Você perdeu a batalha que você citou. Yeah. Jogou na roda. Jogou na sua roda, CH. Não vou nem tirar crédito com isso, aí. Vocês estão vendo a batalha pra câmera? Calma aí, vamos tentar de novo, rapaziada. Ei, assim, ei. É pra matar ou vai morrer? Armazenadas. Ele tava até lembrando da surra passada. Eu olho pra minha mãe, dou até um tchauzinho. De novo o CH vai lá em casa chorar e ficar sozinho. Dudu, é que eu perdi de novo. Me dá uma dica, mano, eu quero rimar pro povo. Mano, não é novidade, pois passa o tempo, muda a rima, mas a rima não muda, é a mesma continuidade. Eu sempre ganhando, tá repetindo. O povo gritando, o povo aplaudindo. Vamos chorar, e CH também. Outra batalha que treinou e não mandou bem. Ah, ei! Sabe que agora o Dudu praticou uma coisa agora, mano, eu vou te ensinar. Rock ele era foda, mas Jutsu não sabia mandar. E todo o esforço que você lembrar, vem. Pois o Dudu é tipo porteiro, eu sou sobrinho de porteiro. Então fecha seus 8 portões. Ei! Eu já sabia que isso que você ia responder. Viu? Como é que eu sou um MC tão bom do tipo que você se inspira, eu consigo te prever.
Credo, gente. Para com isso, menino. Eu, hein? Você quer o mesmo tema? Do Trabatalha? Vai, do Trabatalha? Olha o Dudu na batalha e eles gritam, lá vem flow. Olha o Dudu em campo, o mesmo time grita, lá vem gol. Olha o Zé na batalha, eles gritam, lá vem derrota. Chorando no Facebook, mano, virou chacota. Ei, ao mesmo tempo que você fala um monte de coisa sobre ser esforçado e aumentar seu limite. Toda batalha que a gente rima, você toma um pau pra mim e apanha 10 vezes mais pro beat. Tempo de treinar, por isso eu tô pouco me fudendo com seu fã-clube. As minhas rimas nunca mudaram, o meu nível aumentou e você tomando um pau no YouTube. Isso aqui mesmo é muito fácil, meu não Deus. Vou citar tantos nem barril de rap, moleque. Pois seu barril é pequeno, de Chaves muda no beat. O Dudu trouxe barris, mas é de dinamite. Olha gasolina na rima, faltou petróleo no óleo, mas não é capaz. Pois enquanto você tenta botar gasolina pra dar a subida, o meu morro é foda, sobe no gás. Sabe que agora, mano, você reparou que o CH tentou dar o gás, mudou pra bateria, o gasolina... Ih, a bateria riu. Resposta, aê, presta atenção na resposta, rapaziada. É pra matar ou pra morrer? Pra morrer ou pra matar? Pra morrer ou pra matar? Pra matar ou pra morrer? Pra matar ou pra morrer? Ai, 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 ai. Quero ver, quero ver. Aê, CH agora em brasa, com certeza eu sempre vou chorar na sua casa. Porque você não passa de um qualquer. Vou chorando, eu espantei o Budu, desculpa, tomei seu café. Agora comigo você vai arrumar briga. Suave, mano, você leva pipoco. Você acha que o legado disfarçado foi de um dia pro outro? Então não adianta você querer vir me julgar. Você falar de fã clube, demorou, parceiro, aprenda. Não sou fã clube, eu vim para ser uma lenda. Aê! Aê! Pode crer, não preciso morrer pra eles me reconhecer. Sabe por que você vai se estagnado? Não sou conhecido pelo flow, é pela ideia e pelo meu legado. Foda! Em minha mente com certeza eu sei que vai fluindo. Você falou a mão, então se assusta. Toma resposta e ataque, fez esse tabu de açúcar. Você chorar, CH já vem aqui parar de terminar. Suave, mano, seu fim é glorioso. Perdeu, não deu terceiro. Terceiro! Ah, obrigada! Terceiro! Oh, muito bom, muito bom! Aê, sem catuque. Aê, demorou! Aí, demorou, mano. Na plateia do terceiro round, vamos nos jurados. Nós três jurados. Meu terceiro round, tipo. Eu sempre perco em babado terceiro. Já passei a visão pro Lisboa. Mas não tem um que fica parado. Se a batalha da Atlante com o de rolo, bang bang, o que vocês querem ver? Sangue! Se a batalha do Atlante com o de rolo, bang bang, o que vocês querem ver? Sangue! Adoro quando cê rima, remetendo o passado. Que sua história de fracassado, mais rápida que esforçado. Então, se ser conhecido como um bom perdedor, então te bato de novo, isso é pelo amor. Porque eu sei quanto você pode, o quanto você é foda. Mas sempre te boto no chinelo quando é na roda. Pois sei quanto você pode, você não é capaz. Tomando pau até hoje, eu sei que você pode mais. Meu aliado, demorou. Pode ser um legado de um fracassado. Esse cara que corre perigo. Vai pra SP e cai no Santa Cruz. Depois cê fala comigo. Eita, eita. Vai falar, nossa, também eu ganhei a aldeia. Eu também ganhei a aldeia. Suave, vai adiante. Roda no DM, no RJ e leva o todo. Roda no DM, RJ, pode crer. Mas eu fiz uma semana, cê demorou 4 meses pra fazer. E olha lá, esse cara aqui só mostra que tem demência. O cara que faz com desleixo, demorei, mas fiz com excelência. Desleixo, então liga pra tu. Por que você é conhecido como o cara que só perde pro Dudu? Pois o que você tá treinando, eu tenho tudo na mão.
Não, não, suave, deixa eu te explicar. Agora uma parada aqui, eu tenho que contrariar. Eu vou explicar como que é conhecido o CH. Dudu foi pro Nacional, mas era pra ele tá lá. Ele tá lá, mas não consigo passar do Dudu, então por que não tá? Eita! Toda vez que você chega, você pode voltar pra te parar. Agora o tempo passou, você não tem requisito. O tempo passou, mudou, agora eu sou o favorito. Passe de frente, rapaz. Se a galha esse ano fez por merecer e trampou mais. Nossa! Nossa! Intensa! Olha, para a barulho pra essa batalha! Aí, esse H terminou, quem acha que ele foi melhor faz barulho? Quem acha que o Dudu foi melhor faz barulho? Barulho pro Dudu! Barulho pro CH! Mão pro CH, mão pro CH! Mão pro CH, vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,